pequeno caminhão de bombeiro se movia lentamente, com um som suave e grave de sirene como um pop, pop. Ele praticava buzinar pela rua, com rodinhas minúsculas e pés cuidadosos. Os hidrantes estavam alinhados por cores. Todos estão esperando o caminhão brilhar. Ela borrifou uma névoa refrescante e motores sorridentes por todo o caminho. Pop, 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 cantava a sereia enquanto as pequenas mangueiras farfalhavam suavemente.